I figured it out. All of my suspicions were true. It's the government. It's always been the government. You have no idea what it is, Steve. It could be microbial, viral, parasitic, fungal. Or the wrath of God? There's that. Tell him about Kobach. It's the command code to initiate evac. Why, when do we leave? Not you. It's just us. What? Dawn. Our people, tell them what happens to them. Cobalt includes procedures for the humane termination of... E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Matheus e, cara, talvez você nunca tenha percebido isso, por ser logo no comecinho da série, mas todos os sobreviventes foram abandonados pra morrer, o que fez com que eles enlouquecessem e se tornassem pessoas insanas, como a Alpha e até mesmo o Negan. E todos eles serem abandonados sem exceção é um pouco estranho, você não acha? Tell them what happens to them. Cobalt includes procedures for the humane termination of... When? 0900 tomorrow. As autoridades militares dos Estados Unidos prometeram uma base segura, com comida, água e até mesmo medicamentos, enquanto a situação não era contida. Mas o que aconteceu foi completamente o contrário do prometido. Em The Walking Dead, o grupo da Laurie e do Shane foram pras pedreiras, com uma outra parte de um grupo de Atlanta, esperando o tal exército aparecer pra levar eles pra uma base segura. A Alpha e a Lydia também estavam numa base segura, recebendo comunicados no rádio, dizendo que as autoridades iam chegar, iam resgatar elas. E em Fear the Walking Dead, os sobreviventes foram isolados em uma zona ali, um perímetro, não dando nenhuma informação do que estava acontecendo lá fora. E todos eles estavam esperando unicamente a mesma coisa. O tão esperado resgate que nunca chegou. Mas por que será que esse resgate nunca chegou? O que aconteceu de fato com o governo americano? Porque eles de repente sumiram. A gente não sabe onde está presidente, não sabe onde está governador, onde está político. Essas autoridades que eram consideradas super importantes desapareceram e a gente nunca viu em nenhum episódio da série. Por que será que o exército americano abandonou todos os sobreviventes? E a pergunta final que a gente também vai discutir aqui é: será que tudo isso não passa de uma experiência do governo americano? Será que o governo foi a real causa do começo do apocalipse zumbi em The Walking Dead? Se você tá curioso pra saber tudo isso e quiser que essas perguntas sejam respondidas, o Jusinei separou pra você um vídeo exclusivo que eu ainda não encontrei no YouTube, contando todos os detalhes que a série já revelou pra gente. Então eu te aconselho a ficar até o final desse vídeo se você quiser as respostas dessas famosas perguntas. Não é de hoje que todo mundo quer saber qual é que é a origem do vírus Walker em The Walking Dead. E aí, de tanto encherem o saco do Robert Kirkman, o criador, ele revelou em notícia dizendo que ele não vai contar pra gente qual foi a origem do vírus, porque isso não é necessário na série, mas nós fãs achamos totalmente necessário discutir e debater sobre isso. Porém, a gente não tá aqui hoje pra falar especificamente da origem do vírus. Eu já fiz um vídeo sobre a origem do vírus há uns 3 anos atrás, inclusive eu acho ele ainda muito recente, muito legal e plausível de ser discutido. E se você quiser conferir depois, por favor, vai depois, assiste esse vídeo primeiro. Vou deixar aqui no cardzinho pra você conferir. Eu decidi sair um pouco da curva da origem do vírus e parei de pensar no que causou, e sim em quem causou. É o questionamento que a gente devia fazer. Porque você acha mesmo que, de repente, um vírus que mata as pessoas e depois reanima elas ia surgir do nada? A natureza ia evoluir algum vírus do nada, sem o envolvimento do homem? Você acha que não tem um dedinho do homem ali pra causar
isso aqui. Olha, se você acha isso, você tá redondamente enganado e eu vou te mostrar por quê. Porque a série tem muitas provas mostrando o contrário. Na primeira temporada de The Walking Dead, o Dr. Edwin Jenner conta pra gente que já tem 194 dias desde que o vírus Wildfire se espalhou. Wildfire, fogo incontrolável, que é como ficou conhecido o vírus pelos cientistas. Faz 194 dias, porém faz só 66 dias que ele se espalhou definitivo e causou apocalipse. Ou seja, ele já tava rodando pelo mundo, mas a epidemia só começou há 66 dias na primeira temporada. E é muito importante ressaltar aqui que em uma conversa com o pessoal lá no CDC, o Dr. Edwin Jenner fala que o Wildfire não é necessariamente um vírus. Isso pode ser um fungo, pode ser um micróbio, pode ser um parasita ou até mesmo a ira de Deus. You have no idea what it is, do you? It could be microbial, viral, parasitic, fungal. Or the wrath of God? There's that. Vírus foi como eles chamaram, porque eles não conseguiram descobrir a real causa e o que, que definitivamente é aquilo. Tudo bem, a gente não sabe o que, que é de fato aquele Wildfire, né, que a gente chama de vírus, mas nós temos duas informações muito importantes que podem nos mostrar que o governo pode ter algum envolvimento com isso. No próprio CDC, o Dr. Edwin Jenner fala pro Dale que aquele lugar é um local onde eles contêm doenças, doenças das quais a população nunca vai querer que saiam de lá, como varíola, ebola. São eles que cuidam disso. E se eles não tomarem controle, isso pode se espalhar. E se isso se espalhar, mata todo mundo. Porque é um vírus, e esses vírus do qual o CDC toma conta, não é tipo um vírus da gripe, um vírus de catapora. É um vírus que pode causar uma espécie de apocalipse, como foi lá da gripe espanhola, em 1919, 1918, que várias pessoas ficaram doentes e estavam morrendo por causa disso, porque ninguém conseguia encontrar a cura. Você sabe o que esse lugar é? We protected the public from very nasty stuff. Weaponized smallpox. Ebola strains that can wipe out half the country. Stuff you don't want getting out ever. E a segunda coisa que ele conta no ouvido do Rick, antes deles saírem do CDC, é que todo mundo tá infectado. Ou seja, ele já sabia que todo mundo continha o vírus no corpo. Você não precisa ser mordido pra ser infectado. A mordida só ativa a infecção por causa das bactérias que tem na mordida dos walkers, mas não é ela que transmite o vírus, porque todo mundo tá com o vírus no próprio corpo. Tá, e aí eu te pergunto, como que pode todo mundo tá infectado? Como que todo mundo tem um vírus no corpo? Isso não é assustador pra você? Como que toda a população se infectou num período de 194 dias, mesmo sem ter contato com o mesmo ambiente, entendeu? O cara da Antártida tem o vírus no corpo e o cara da Rússia, que fica lá no outro hemisfério, também tem o vírus. Sim, essa é uma situação global, tanto que o Dr. Edwin Jenner fala que os franceses eram a última esperança para encontrar a cura do vírus. Em um episódio da terceira temporada de Fear the Walking Dead, o Victor fala com um astronauta que consegue ver todas as luzes da Terra desligando. Ou seja, a gente sabe que isso é global. E se isso é global, como é que todo mundo se infectou? Vamos pensar aqui em coisas que as pessoas geralmente têm um contato inevitável. A água, todo mundo tem contato com a água, mesmo que não seja a mesma água, tipo dos oceanos, rios, todo mundo tem contato com a água. Alimentos, todo mundo come, tem transporte de alimento pra lá e pra cá, mas também não quer dizer que necessariamente sejam alimentos, né? Porque tem pessoas que cultivam os próprios. Porém, existe uma coisa que todo mundo, sem exceção, tem contato, que é o ar. Todo mundo tem contato com o ar. Talvez o ar que eu estou respirando aqui tenha sido respirado na China. Como que isso é possível? Por causa que os ventos se movem. Então, tipo, a chuva que estava lá nos Estados Unidos pode chegar aqui por causa dos ventos. Exatamente como a radiação nuclear de Chernobyl estava se espalhando ao redor do mundo. Ah, mas não tem como você pegar um vírus pelo ar! Na verdade, tem sim como você pegar vírus pelo ar. Tanto que sarampo e caxumba são vírus transmitidos pelo ar. Então tá, tipo, só digamos que o vírus não se espalhou ao redor do mundo inteiro. Tá? E sei lá, uma pessoa tava ali, que passou pra outra pessoa, que passou pra outra, que passou pra outra, e de repente todo mundo tava infectado, porque esse era um vírus transmitido pelo ar. Isso pode ter acontecido, tá? Eu não tenho como dar a certeza pra você do que aconteceu. Mas baseado nas informações que a gente tem na série, isso é algo bem plausível pra você acreditar. Eu não tô dizendo pra você que essa é a verdade absoluta de como o vírus se espalhou pelo mundo, tá? Porque aqui a gente não tá pra discutir a verdade absoluta. A gente tá aqui pra debater teorias que possam ter causado a origem. E nesse vídeo
especificamente, vamos conectar ela com o governo. E outra informação bem importante também de ressaltar é que, como o Dr. Edwin Jenner disse antes, isso não é necessariamente um vírus, porque eles não descobriram o que é. Pode ser um micróbio, um fungo, um parasita, ou quem sabe uma radiação. Por que que não pode ser uma radiação? E se aconteceu algum tipo de acidente que a gente não tem conhecimento, que se espalhou ao redor do mundo e infectou todo mundo com uma forma de radiação? Tá, mas como é que essa radiação se espalhou pelo ar? Como é que ela chegou em todo mundo e o que que causou ela? Bom, antes de continuar o vídeo, eu queria muito pedir pra você deixar o seu like aí embaixo, tá? Porque se você tá curtindo esse vídeo, é importante você apoiar o canal clicando no like ali. É sério, mano, quanto mais like você deixa e mais comentário pedindo o vídeo de The Walking Dead, mais eu vou tá fazendo, entendeu? O seu like é muito importante e a sua inscrição também, porque aqui a gente sempre tá comentando de teorias, de coisas que acontecem na série. E é importante você deixar o like e se inscrever, porque assim eu sei que você curte o canal e tá apoiando ele, tá bom? Apoia ali, não custa nada. Então tá, voltando ao raciocínio aqui, eu não quero dizer, não estou afirmando de novo, é importante falar isso, que eu não estou afirmando que os presidentes e governadores são os reais culpados disso. Se o wildfire é uma infecção, que tipo de infecção é essa que transformaria o ser humano numa máquina? Eu não estou falando de um morto-vivo, eu estou falando de uma máquina. Porque, tipo, só você atira no zumbi, ele não cai no chão. Você tira o braço, ele não cai no chão. Você corta a perna, ele cai, obviamente. Mas você corta tudo aqui, a mandíbula, tira os olhos, ele não morre. Ele só morre quando você atinge o cérebro dele. Além de que a pele dele vai se deformando, ele vai ficando de uma forma esquisita. E somente uma região do cérebro é ativada. Cara, que tipo de vírus causaria isso no ser humano? Se transformaria ele nessa máquina, entendeu? Que você atira, não morre, não sente nada. Poderia ser um fungo? Poderia também, porque em The Last of Us lá, né, tem o Cordyceps que transforma as pessoas em infectados e elas ficam completamente loucas e você atira, elas não sentem nada. Seria uma possibilidade, mas eu acho que quando Robert Kirkman criou The Walking Dead, ele pensou também na origem do vírus, mesmo que ele não revele. Nessa época nem existia The Last of Us quando ele lançou o primeiro quadrinho, então eu acho que ele pensou em outra alternativa. Sei lá, podia ter sido uma radiação em alguma usina nuclear, tipo de Chernobyl, que ficou muito famosa, vazou pelo ar, atingiu as pessoas. Ou também pode ter vazado do próprio CDC, que é como o Dr. Edwin Jenner fala, que o laboratório de lá é cheio de doenças das quais as pessoas nunca vão querer que saiam de lá. Então, talvez isso tenha saído de lá, uma radiação, alguma mutação, qualquer coisa, que atingiu a humanidade. Porém, pra você que continua no vídeo e não saiu ainda, o mais interessante, depois de você entender toda essa explicação, começa agora. E se isso fosse causado de forma intencional? E preste atenção por quê. O governo tinha a intenção de causar isso. Primeiro, vamos levantar aqui uma questão que eu perguntei pra você no começo do vídeo, que é sobre onde estão todas as maiores autoridades do mundo, tipo presidente, governador, que a gente nunca viu na série. Eles desapareceram. Ai, mas se eles desapareceram, não é motivo pra eles terem causado o apocalipse. Vai ter gente comentando isso. Não, é óbvio que não, né? Mas vamos ter um raciocínio diferente. Eu não sei se você assistiu o trailer do novo derivado de The Walking Dead, chamado The Walking Dead, um novo universo, que mostra pra gente que existe uma comunidade que tá aí no mundo há mais de 10 anos e conta com 9 mil pessoas. E essa comunidade vive uma vida normal. Escola, tem formatura, as pessoas aprendem a lutar, eles têm energia, têm banho quente. É um lugar completamente distópico da realidade de The Walking Dead. Como que uma comunidade conseguiu ficar intacta por tanto tempo sem ser atacada por outros grupos? Você, tipo, você pega o grupo do Rick. De um em um mês ele tava mudando de lugar, entendeu? Tipo, teve as montanhas de Atlanta, daí teve a fazenda, teve a prisão e nenhum lugar dava certo. Como que alguém conseguiu erguer uma comunidade assim e durar 10 anos? Porque essa comunidade aí do novo The Walking Dead existe há 10 anos. Desde que o apocalipse começou, ela tá ali. E se essa comunidade aí, na verdade, foi uma comunidade construída pelo governo? Tá, tudo bem, talvez essa comunidade não seja uma comunidade do governo. Mas existe uma outra que tá pra aparecer em The Walking Dead, muito peculiar, e você que já leu os quadrinhos, você sabe de qual que eu tô falando. Essa comunidade é conhecida como Commonwealth, e abriga 50 mil pessoas. Tem 50 mil sobreviventes nessa comunidade de Commonwealth. Inclusive, aquela menina que entra em contato com o Eugene no final da 9ª temporada pelo rádio, é pra ser Stephanie. Uma das moradoras
moradoras de Commonwealth. E o mais assustador da comunidade de Commonwealth é que ela é governada por uma mulher chamada Patricia Milton. Patricia Milton. Você sabe quem que era essa mulher antes de tudo começar? No pré-apocalipse, a Patricia Milton era uma política. Ela era política, mano. E de repente foi erguida uma comunidade com 50 mil pessoas. Mas isso não é o mais assustador. O mais assustador é que ela tem armamento e tem pessoas capacitadas pra estarem protegendo o lugar. Tipo, equipamento de ponta, mano, entendeu? A comunidade assim é top mesmo, não parece o universo de The Walking Dead. E onde é que ela conseguiu essas armas? Como é que ela conseguiu tudo isso e formar essa comunidade? Pra gente entender essa questão de como que ela conseguiu tudo isso, a gente precisa agora falar do exército americano. Não aprofundadamente, mas tem que falar sobre eles. Em The Walking Dead, o exército americano, como eu tinha dito no começo do vídeo, prometeu resgate pra população, que é uma coisa que não aconteceu. Porém, existe uma situação muito importante que aconteceu em Fear the Walking Dead. Pra você que já assistiu, você sabe que o Daniel, depois de sequestrar um soldado, ele acaba interceptando uma mensagem no rádio, na frequência dos militares, que tem o código de Cobalt. Cobalt. Pra você que não sabe ou não lembra o que é o Cobalt nada mais é do que uma ordem que o exército recebeu de matar todas as pessoas. Não importa se elas estão infectadas ou não, o exército recebeu a ordem de matar todo mundo. Todo mundo sem exceção. Tanto que quando o Shane tá com a Lori lá no carro, eles se surpreendem ao verem as bombas na palma caindo na cidade. Porque o exército também recebeu a ordem de exterminar toda a cidade com essas bombas, entendeu? E só em alguns locais aconteceu isso. Como em Los Angeles, como em Atlanta, como em Seattle, em Portland. Então quando esses helicópteros largam as bombas, depois da ordem do Cobalt que eles receberam, que é como ficou conhecida essa missão, os helicópteros lá que estão sobrevoando desaparecem. A gente não sabe pra onde vai o exército americano. A última vez, pra você ter uma noção, que a gente viu um militar em The Walking Dead, foi na terceira temporada, quando o governador resgata um homem que tinha caído de helicóptero, e esse homem fala que o grupo dele tava em um acampamento, até que alguém mordeu alguém e tudo fugiu de controle, eles tiveram que sumir, mas não significa que todo o exército americano tava lá, né? Vai ver esse grupo de soldados especificamente recebeu as ordens de tomar conta desse acampamento. Assim como o grupo de Fear the Walking Dead recebeu as ordens de tomar conta de um bairro de Los Angeles. A questão mesmo que fica é pra onde de fato eles foram. In my findings, I kept coming across a single acronym, N-O-A-H. You all know what that means, right? It's obvious. These sons of bitches who took everything are running away like cowards. They're taking off into the sky and leaving what's left of us to rot. Eu tenho uma teoria, porém é só uma que eu vou comentar nesse vídeo, pra ele não ficar enorme. Mas se você quiser ver um outro vídeo entendendo por que que o exército abandonou todo mundo e o que que aconteceu com ele, deixa aqui nos comentários pedindo que eu faça, tá bom? Mas você tem que comentar mesmo. E voltando ao que ficou em aberto antes, a comunidade de Commonwealth é governada pela Patricia, que é uma política, que tem armamentos e equipamentos de qualidade, e uma comunidade com 50 mil pessoas. E se o exército de The Walking Dead recebeu a ordem de ir pra essa cidade, pra cidade de Commonwealth, onde o governo ia construir uma nova civilização. Porque, pra você que não sabe, a Operação Cobalt, na verdade, foi uma ordem que o exército recebeu. De quem foi essa ordem que eles receberam? Do governo, porque é o governo que controla o exército. Então, se o governo americano deu a ordem do Cobalt, provavelmente eles deram a ordem deles irem até a comunidade de Commonwealth. Ah, mas nas HQs isso não acontece. Tudo bem, mas a gente tá falando da série, entendeu? Essa é uma teoria da série, né? As HQs é algo completamente distinto. E por que que o governo mandou matar todo mundo? Porque naquele ponto já era impossível deles conterem o Wildfire. Eles até tentaram 194 dias antes, já que o CDC estava em desenvolvimento de uma cura, mas eles não conseguiram. E se o CDC tinha conhecimento da doença, obviamente o governo também tinha. Porque toda podridão que passa por lá tem que passar pelo governo também. E pra você que é mais ligado em teoria de conspiração, você sabe que existe um grupo chamado a Nova Ordem Mundial. Que é uma conspiração que diz que os Illuminati vão dominar o mundo, mas pra isso eles têm que reduzir a população mundial, e eles se chamam de a Nova Ordem Mundial porque eles vão criar uma nova comunidade. Sabe como é que a comunidade de Commonwealth é conhecida nos quadrinhos? Como a Nova Ordem Mundial. E eles são conhecidos com esse nome porque, como eu falei, eles têm o objetivo de diminuir a população da Terra, pelo menos segundo as teorias da conspiração. E se desde o começo o Robert Kirkman pensou nisso, entendeu? Porque a Commonwealth, que é a Nova Ordem Mundial, surgiu nos quadrinhos. E como ele ajudou a escrever o roteiro de Fear the
Walking Dead, também ajudou a escrever a série de The Walking Dead, deixando esses pontos em aberto, será que a causa de tudo isso não foi uma experiência do governo para diminuir a população da Terra? Porque talvez as maiores autoridades do mundo estejam ali em Commonwealth, uma comunidade de 50 mil pessoas, entendeu? Governada por uma política, que era a política antes do apocalipse começar. Eles têm armamento seguro, eles nunca foram atacados, nunca caíram em todos esses anos. E o que eles fizeram foi conter as pessoas ali, abrigar elas, construir um novo mundo, e as pessoas que ficaram lá fora morreriam, porque elas iam ficar loucas, porque elas não iam conseguir encontrar conforto, porque acabou a tecnologia, acabou luz, acabou água, acabou tudo. Até onde o governo iria pra construir isso? E como eles queriam deixar as pessoas na pior, ordenaram o exército a fugir e tomarem conta de Commonwealth, construindo um novo mundo. E se na verdade tudo isso realmente foi plano do governo pra diminuir a população? Você já parou pra pensar? Olha só, conecta todos os pontos que eu te falei. Isso faz sentido ou não faz? Se você acha que faz sentido, deixa um comentário aqui me dizendo por que você acha que faz ou por que você acha que não faz. E antes que venha alguém comentar e diga: ah, mas isso aí foi uma burrice, porque daí eles também estão infectados. Ou é só matar as pessoas? Bom, primeiro, não é só matar as pessoas, porque se o governo começar a exterminar todo mundo, vai ter uma revolta da população e ninguém vai querer ficar do lado deles. Logo, eles não conseguem construir uma nova comunidade com pessoas que vão confiar nos governadores. E segundo, que se eles estão com o vírus, provavelmente eles devem ter uma solução pra isso, né? O governo com certeza pensou em tudo isso. Porque se isso foi tão bem planejado, como que eles não vão pensar também na solução? Se você gostou desse vídeo e acredita nessa teoria, que como eu falei, não é verdade absoluta, é só um debate que a gente criou aqui no Projeto Coneta, compartilha com um amigo, talvez ele curta também o canal, manda ele se inscrever lá, porque isso ajuda muito. Deixa o like se você gostou, porque isso também ajuda muito. Confere os nossos últimos vídeos de The Walking Dead, clica aqui pra assistir as nossas análises. Ah, e me segue também lá nas redes sociais, @MateusJussinski. Se você quiser ficar por dentro dos making-offs do canal, acompanhar os stories, os bastidores de tudo que rola por lá, vai ser muito legal ter a sua presença lá no meu Instagram também, tá aqui na descrição. E a gente se vê na próxima produção audiovisual aqui do Projeto Coneta. Valeu, pessoal! E pra você que é coneta de carteirinha e ficou até o final, aí vai um bônus. Há uns anos atrás, o site oficial do IMC, que é a emissora de The Walking Dead, liberou alguns podcasts pra promover Fear the Walking Dead. Tipo como eles faziam com aqueles episódios especiais direto pra internet do The Walking Dead antes de lançar uma temporada. E um desses podcasts se chamava Teoria da Conspiração, onde o sobrevivente alegava ter descoberto que quem causou tudo isso foi o governo. E as suspeitas dele eram verdade. Inclusive, o link tá aqui na descrição, e esse podcast faz parte do site oficial do IMC, da emissora de The Walking Dead. I figured it out. All of my suspicions were true. It's the government. It's always been the government. The research I've done, what I've found, it all checks out. The greatest calamity our world has ever faced was caused by those who were meant to protect us. What started out as a little bit of population control backfired, and bam, here we are, us and the dead. But that's not all. Oh, in my findings, I kept coming across a single acronym, N-O-A-H. You all know what that means, right? It's obvious. These sons of bitches who took everything are running away like cowards. They're taking off into the sky and leaving what's left of us to rot.